Olá, muito boa noite. Que Deus abençoe você e também a sua família. Aqui quem fala é o seu amigo Pastor José Carlos. Nós vamos agora aqui nos preparar para a oração da noite. Mas antes, gostaria de convidar você, que não é um inscrito aqui no nosso canal, a clicar no botão aqui abaixo do vídeo inscrever-se. O nosso canal é um canal de orações. É um canal que tem ajudado a milhares de pessoas. E quando a pessoa se inscreve no canal, ela recebe uma atenção especial, porque ela está mostrando que ela precisa de ajuda. E nós oramos por ela todos os dias. Então, antes da oração, clique no botão e se inscreva. Acione também o sininho, todas as notificações, para você não perder nenhuma oração que colocarmos aqui. Antes da oração da noite especial, nós temos aqui um versículo da palavra de Deus. Mateus capítulo 7, versículo 7, que diz: peçam e vocês receberão, procurem e vocês acharão. A nossa oração da noite especial será para que Deus dê aquilo que você está buscando. Vamos orar? Fica comigo até o final dessa oração. Senhor nosso Deus e nosso Pai amado e querido, é no nome do nosso Senhor e Salvador Jesus que nós nos colocamos diante da Tua santa e poderosa presença nesta noite, meu Pai. E aqui estamos diante do Senhor, reconhecendo que não somos nada, que somos pecadores e que somos necessitados do Teu perdão, Senhor. Mas também sabemos do Teu amor e sabemos que o Senhor deseja nos ajudar, deseja nos socorrer, deseja sarar as nossas feridas, tirar a tristeza do nosso coração e nos encher de forças. Nessa noite eu oro por essa pessoa que tem se sentido fraca, que tem se sentido desanimada, essa pessoa, meu Deus, que tem sido atacada por todos os lados, Senhor. Pessoas odeiam ela, pessoas querem o mal dela, pessoas querem que ela seja prejudicada. Então eu peço que o Senhor venha ser o escudo dessa pessoa. Eu peço que o Senhor venha ser a bênção que rodeia ela, Senhor. E não permita que nenhum mal, nenhuma praga, nenhuma maldição entre na vida dessa pessoa. Se já entrou, então eu peço ao Senhor que em nome de Jesus, meu Pai, venha repreender esse mal, venha repreender essa praga, venha tirar essa maldição que tem, meu Deus, se levantado contra essa pessoa. Eu peço que nessa noite o Senhor visite esse que está doente, às vezes até desenganado pela medicina. Visite este que tem um familiar que está nessa situação, às vezes no hospital, na UTI, às vezes em casa. Os médicos já falaram que não há mais nada o que fazer por ele. Mas nós sabemos, meu Deus, que a última palavra, a palavra final vem do Senhor. E o Senhor tem poder para fazer qualquer coisa, meu Pai. O Senhor tem poder para curar qualquer doença, para libertar de qualquer sofrimento que a pessoa estiver passando. Então, em nome de Jesus, meu Pai, passa com o Teu poder na vida dessa pessoa. Passa, meu Pai, com a Tua luz sobre ela. Passa, meu Deus, com o Teu Espírito,
e venha em nome do nosso Senhor Jesus. Agora, meu Pai, curar essa pessoa. Venha, meu Deus, agora libertar essa pessoa desse mal. Libertar essa pessoa desse sofrimento. Eu oro por essa pessoa, meu Deus, que quando chega a noite, quando ela vai para a cama, quando ela está dormindo, de repente ela acorda assustada. Ela acorda com o coração batendo forte. Ela acorda sentindo medo, ela acorda com o terror. Então repreende esse mal. Repreende, meu Deus, esse mal que tem atormentado a vida dela. Eu oro por esse que está cansado, Senhor, de tanto bater em portas e elas não se abrirem. Esse que tem procurado trabalho, emprego, que tem mandado currículos, e quando chega a noite é mais um dia que se passou e nada deu certo. Eu oro por essa pessoa, meu Pai, que deseja ter paz na casa dela. Eu oro por essa mãe, por esse pai, que a sua preocupação tem sido os seus filhos. Eu oro por essa pessoa, meu Deus, que está sofrendo, Senhor, a dor da rejeição, do abandono, a dor do desprezo. Mas na tua palavra o Senhor disse que os humilhados seriam exaltados. Então, meu Deus, estende a tua mão para ajudar essa pessoa que ora comigo nessa noite, em nome do nosso Senhor Jesus. Eu peço ao Senhor, meu Deus, que o Senhor venha abençoar a todos os pedidos de oração que são deixados aqui nos comentários do nosso canal. Que cada pessoa que deixa o seu pedido aqui seja visitada nessa noite e seja abençoada. Espírito Santo, nós entregamos a vida de todos que têm orado comigo nas tuas santas e poderosas mãos. Eu peço ao Senhor a proteção. Eu peço ao Senhor que o Senhor guarde essa pessoa, proteja e livre ela de todo o mal, em nome de Jesus. Nós te pedimos, nós te agradecemos, nós te louvamos e nós te exaltamos. Em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. Amém e graças a Deus. Respira fundo, diga graças a Deus. Se você quiser, aproveite agora e deixe o seu pedido de oração aqui nos comentários do canal para que eu possa estar orando por você na igreja. Você que está aqui pela primeira vez no nosso canal, seja bem-vindo, que Deus abençoe você. Convido você a se inscrever aqui no canal, clicando no botão abaixo do vídeo, inscrever-se. Acione também o sininho para que quando colocarmos aqui novas orações, você seja avisado. E você que acompanha o canal e quer agradecer, é só clicar ali na mãozinha, no gostei, no like, e isso ajuda o canal. Eu vou deixar aqui para você, agora aparecendo aqui na tela do vídeo, mais orações para você ouvir e ser abençoado, abençoada por Deus. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe a sua vida, tenha uma boa noite.